Que está lá, subscribe, não há nem um botão notificação, até não é, você vai lá com informação Obrigada. Porta-voz PNTL Superintendente Seif Arnaldo Arroz Hateten, emana em Toluné, PNTL posto integrado CAR e a fronteira TACE no IHAMETINARO. O acto que o cidadão na Toluné comete, PNTL considera crime, no Centro Integrado de Gestão Crise, foi uma emmacira, onde bloqueia o de processo de identificação.

চলু নেবে মাক হাল বালদাবা মালয়ানা ৰবা মালিয়ানা ইা পাৰ্থী বনিয়া পেগাৰটিফি কা এ মানে নাৰা লাহে চাহ হাতে মা লিৰি ক্ৰিমিনা Superintendente Sefer Arnaldo Arroza Teten penitelen fatin halo kontrolu ba movimento ema tamano sai fronterasira, frontera sira, hanesan iha lahane kasanafar tasetolu no metinarum. Basi Bas raun sir iha kartaun kinur no la iha gia de marsa, autoriza hakat liu frontera ba munisipium. Naplon Sever Clementino Maya, Zemen.